Quer deixar a sua casa aquecida nesse frio? Vamos fazer então uma lareira ecológica. O que eu vou utilizar? Um vaso de barro, uma lata de leite, vamos precisar de um pedacinho de tela, terra, uns saquinhos de pedras, um saquinho não, acho que 2 ou 3 dá pra colocar, são essas pedrinhas brancas aqui. E um suporte com rodinhas.